Óculos custo New Collection, 79€ com lentes incluídas, só na Opticália. No passado dia 8 de julho, Chaves celebrou mais um dia do município, o 40º depois das primeiras eleições autárquicas livres. As cerimónias do feriado municipal flaviense começaram bem cedo no Largo de Camões, junto à Câmara Municipal de Chaves, com o hastear da bandeira nacional, enquanto era entoado o hino nacional à portuguesa. Para além da presença de autarcas, entidades religiosas e militares, foram muitos os populares que fizeram questão de estar presentes neste ato. Sr. Presidente, a comemoração deste 8 de julho tem um sabor especial exatamente pelo local onde estamos. Bom dia a todos, a toda a comunidade flaviense. Realmente este 8 de julho é um 8 de julho com dois significados especiais. Desde logo porque inauguramos um museu extraordinário, uma obra que irá constituir um ícone para Chaves Cidade, Chaves Município e para toda a região do Alto Tâmega. Este edifício é um edifício, como disse o Sr. Presidente da República, é um bom museu em qualquer parte do mundo, o que nos deixa naturalmente cheios de orgulho por termos ajudado a construir uma obra desta natureza. O outro significado é que este ano também comemoramos os 40 anos das primeiras eleições democráticas autárquicas, no pós-25 de Abril. Também tem um significado especial, porque os 40 anos é a maioridade e então a nossa democracia local, ao fazer 40 anos, também entrou na maturidade. Com estes dois significados, realmente, este 8 de julho é um 8 de julho especial, que queremos comemorar com toda a dignidade, como merece a data, porque Chaves, a comunidade flaviense, merecem ter um dia festivo. Queria só perguntar-lhe relativamente às atividades que vão haver durante o verão, o que é que os flavienses podem esperar? Durante o verão é uma animação muito semelhante aos anos anteriores, para podermos ter a cidade com animação, pensando muito em particular pelos turistas que nos visitam. Chaves, cidade termal, precisa também de animação, da mesma forma como as cidades que têm praia também proporcionam essa animação aos turistas. Nós temos que ter uma animação semelhante e dessa forma termos o verão mais animado, as pessoas mais felizes, para que em anos próximos voltem novamente a Chaves, que é o que se pretende, é essa dinâmica turística permanente. Durante a noite tem havido vários concertos, Chaves tem estado cheio de vida. Esta semana é a semana do dia, a semana do município de Chaves, que culmina com este 8 de julho, e naturalmente vários concertos, muito em particular feitos cá em Chaves com a nossa Academia de Artes, que há aqui também que destacar, que já conseguimos fazer bons espetáculos só recorrendo ao nosso saber fazer. Logo depois da abertura e de uma breve visita ao Museu de Arte Contemporânea Nádir Afonso, a comitiva rumou ao Cemitério Velho para homenagear todos os combatentes que ali descansam.
Ainda na senda das homenagens, António Cabeleira e Armando dos Santos Ramos, comandante do Regimento de Infantaria 19, depositaram um ramo de flores no monumento de homenagem aos heróis de Chaves, que batalharam no dia 8 de julho, situ na rotunda do R-19. Ainda antes do almoço, houve tempo, como é hábito, para as condecorações municipais, que tiveram lugar no auditório do Centro Cultural. Amigos e familiares dos condecorados fizeram questão de assinalar presença neste dia tão marcante. 51 personalidades foram agraciadas com medalhas municipais. Uns pelo exercício de funções autárquicas, enquanto membros do Executivo Municipal eleitos após o 25 de Abril, outros por terem sido personalidades políticas que contribuíram para que as conquistas e valores de Abril tivessem expressão na cidadania ativa e militância partidária e ainda na defesa dos interesses dos flavienses. E também personalidades que contribuíram para o desenvolvimento e progresso social, económico, desportivo e cultural do Conselho Flaviense. O chefe Luís foi o agraciado que teve a maior ovação por parte do público presente. Senhoras e senhores, este é o tempo em que quero trazer até vós mais um momento de busca, de desejo, de sonho. Chaves é e tem de continuar a ser uma referência entre as montes e em Portugal. Estamos a fazer o que nos compete. Queremos assegurar a estabilidade política e a governabilidade do município com responsabilidade e sem falsas ilusões. Estamos a definir, num horizonte de médio prazo, uma linha de ação favorável ao crescimento económico, à criação de emprego, à sustentabilidade das finanças municipais e à promoção da justiça social. Estamos a festejar o dia do município de Chaves e da comunidade flaviense com confiança no futuro. Viva Chaves!